da Oficina Francesa. Estamos aí com um C4 VTR. Finalmente um videozinho de um VTR, né? Pois é, C4 VTR do Evandro. Comprou tem 2 meses. Acho que tem isso, né? 2 meses. E eu, sinceramente, acho esse carro muito, um carro muito bonitinho, né? Com essa mala aqui, praticamente com mala com teto solar, né? Vamos dizer assim. Com esse vidro, esse acabamento. Eu acho um carrinho muito bacana mesmo, tá? Pra ser sincero, ainda vou comprar um pra equipar ele, deixar ele todo maneirinho, né? Colocar aerofólio, tem um aerofólio que você coloca aqui em cima, né? Faz aquela voltinha aqui, ó, que eu acho muito bacana. Se eu não me engano, foi esse que eu vi. E fora o multimídia, a série de coisas que pode se personalizar, não. Trocar a cor dos painéis, né? Tem uma galera que pega aquele painel lá, coloca do lado de cá nesse porta-treco. E põe um painel Android ali. Enfim, eu sou doido pra comprar um VTR pra fazer isso. Acho até que eu compro ali automático mesmo, né? Esse é manual. Mas vamos lá. Esse carrinho tem quantos mil? Deixa eu ver. Acho que é 117. Vamos dar uma olhadinha aqui. Cadê a chave? Peraí que eu vou procurar a chave. Aí, a chave o Evandro já fez a troca aí que a galera gosta de fazer, né? Pegar a chave do DS, do Citroën DS, e trocar aí o chaveiro do C4. Fica bem bacana, tá? Eu acho muito bonito esse chaveiro do DS. Então vamos virar aqui. Tá lá. 127.972, tá? Esse é o que tá registrado no odômetro aí. Bom, o motivo desse carro tá aí, revisão de compra, tá? Ele comprou, se organizou um pouquinho financeiramente, parou o carro para dar uma geralzinha. Material, inclusive, está na mala. Vamos dar uma olhada ali o que, que ele já comprou, né? É, pediu orientação nossa sobre o que comprar. A gente passou. Tá? Porta-mala pesado. É, vamos lá. O óleo. 10W40. 5 litros. API-SL. Filtro de ar do motor, né? O kitzinho da Gates. Ele comprou... Deixa eu ver se tá lacrado direitinho. É, foi aberto, mas deve ser pra conferir, né? A loja que ele comprou, eu confio no material. É o que eu costumo aplicar aqui, enfim. 6PK1000, a correia de acessórios, né? A correia dentada, tensor e polia sincronizadora. São os códigos aí, ó. T41235, o tensor... T43022, a correia 5528XS, tá ok? Kitzinho top aí. A 6PK1000, a correia de Apoli-V, né? Também da Gates. Cara, eu gosto muito de aplicar Gates nesse carro, tá? Para qualidade. Filtro de cabine. Radiex, 3 litros. Vamos entrar com 3 litros de Radiex aí. Filtro de combustível. O filtrinho da Fran, né? De óleo. Já vem até com adesivinho da Total. A polia da Poli-V, a vela, inclusive a vela dele não vai precisar trocar, tá? Esse aqui é o filtro de ar do motor. Vamos lá ver a vela do carro dele, vamos mostrar pra vocês. Aqui tá boa. Cadê onde eu botei ela, hein? Pera aí, deixa eu achar aqui. Tá aí, ó. Desculpa pela luva suja aí, tava mexendo ali embaixo ali. Mas aí, ó, a vela tá muito boa ainda, ó. Tá um pouquinho avermelhada, né, de combustível adulterado aí, provavelmente. Mas tá com o eletrodo bem legal ainda. Vou colocar aqui pra facilitar. Tá vendo aí, ó? Tá bem nova, não há necessidade de substituir, não. É um NGK, LFR5B, certinho. Então removemos pra poder trocar a correia, tá? Inclusive o motor tá no ponto, tá? É, já foi feita a troca de correia. Mas eu suspeito que esse motor já tenha passado por alguma intervenção de cabeçote. Tá com uma colinha vermelha aqui, que não é original desse carro, um sorzinho de óleo. Eu estou suspeitando que fizeram ou cabeçote, por algum motivo desmontaram a gaiola, e na hora de remontar, ao invés de trocar a junta, colocaram cola. Nossa, enrolei a língua aqui. Colocaram cola, eu acredito, tá? Por quê? Não tá borrado aqui, não. Mas aqui, ó, denunciou. Dá pra ver um silicone aqui, ó. Ó. Tá vendo? Então já rolou uma colinha aí. Eu não sei se o pessoal acha que isso aqui não é junta, que por ela ser um defletor, né? Uma tampinha, eles acham que faz parte da tampa e vem uma cola. Enfim, eu não sei qual é a ideia, tá? Mas ali no interior ali tá... Deixa eu ver se dá pra filmar ali dentro. Tá bem seco.
Então dá um mergulho aí, ó. Igual Star Wars, né? Dá um mergulho na Estrela da Morte aí, ó. Aí eu mergulho na Estrela da Morte, tudo coladinho. Parece que tá seco, tá? Aí, ó, cilindro sem a vela, né? A entrada da vela ali, um pouquinho carbonizada no pistão. Os bastões, né? Inclusive os bastões estão no ponto, ó. PMS. Correia. Outra marca de intervenção aí, ó. Cola no bujão do VVT. O pessoal mete uma cola aqui, em vez de trocar o O-ring ou trocar o bujãozinho, que é barato esse bujão, ele vem com o O-ring novo. Aí o pessoal mete cola, né? Sei lá. Entra uma cola dessa aqui lá no VVT, pronto. Tá feita aí a bagunça, né? Mas enfim, a gente só observa para ficar registrado aí que chegou assim, né? A situação da correia não parece ruim, mas é aquilo. Eu já peguei situações do pessoal comprar, confiar no antigo dono, ou, enfim, quem quer que tenha feito o serviço e a correia arrebentar. Para falar a verdade, eu tô com um carro aqui que eu vou ver se eu vou fazer vídeo, que é a mesma situação. Com 3 meses a correia arrebentou, um C4 hatch. Comprou e confiou que estava tudo ok. Ele viu a correia de fora aqui nova, achou que estava tudo novo e aí pronto. Agora, eu costumo dizer o seguinte: você comprou o carro, agora a bronca é sua, tá? Se você não trocar, a bronca é sua. Então, esse cliente entendeu isso, entendeu o recado e está trocando para ficar tranquilo. O motor está no ponto, fasado, tá? Direitinho. Lá embaixo também já coloquei a ferramenta da Ravenha, entrou certinho. Os bastões no ponto ali certinho, ó. Tá em PMS. Então tá chique, tá? Quem quer que tenha feito a retífica, pelo menos a correia tá no ponto. Então vamos seguindo aí. A gente vai limpar bico também. Sistema de arrefecimento, vamos tentar recuperar isso aqui. Vou aplicar aquela dica bacana aí do Diego Velocímetros, que o Anderson também colocou no canal dele, que é sal grosso com gasolina. Vou ver se eu consigo comprar o sal grosso por aqui. Gasolina a gente tem aí. E vamos tentar recuperar esse cara aí, porque tá. Não sei se dá não, tá bem cozido, mas vamos ver. Aí, correia, tô sentindo também uma coisa aqui, ó. Tá suado de óleo ali atrás, tá vendo? Parece que tem um suor de óleo ali na capa. Não sei, acho que desmontando aqui, vou dar uma olhada se essa aqui ainda vou tirar. Esse suor de óleo aí foi só uma falta de limpeza na hora de remontar, tá vendo aí? Tudo suado de óleo, ó. Tem que ver se não é retentor, o que que tá acontecendo aqui, né? Pode ter um vazamento de óleo aí, ó. Tá escorrendo aí, ó. Vamos ver o que que é isso. Por falar nisso. Ali embaixo ali, ó. Vou dar um zoom. Olha quem que já tá rachado, ó. Ah, ele aí apareceu, ó. Tá igual o lábio do Coringa, arreganhado aí, tá vendo? Já rachou. Trocar esse suporte aí, eu vou avisar o cliente. Eu acho que no agendamento que ele fez não vai dar tempo, mas a gente reagenda aí. Falando em suporte, aí, ó. Cara, hidráulico, né? Pra quem não sabe. Ele é um babalu com óleo dentro, tá? Tem gente trocando esse suporte aqui, colocando um de borracha maciça aqui, sem óleo, tá? É a mesma coisa de que andar com ele estourado. É, treme do meio, tudo do carro todo do mesmo jeito. O dele já tá com umas fissuras aqui, ó. E já tá com uma torção exagerada. Eu não vou conseguir fazer aqui na mão, mas eu já filmei o João fazendo aqui pro cliente ver. Ele tá torcendo muito aqui, ó. Chega até bater aqui na carcaça. Então acho que já cansou esse cara aí, tá? Mas é aquilo, olha lá, ó, tá com uma distância razoável aqui. Bom, nesse caso, quando eu troco o rei, eu tenho que tirar esse cara. Eu aviso o cliente, se ele quiser trocar, colocar um novo para ter conforto, ótimo. Se ele não quiser, a mão de obra é a mesma, tá? Eu não cobro para trocar isso aqui porque eu já tô arrancando ele para trocar a correia. Eu tenho que tirar ele, né? Assim como velas, eu tiro as velas para colocar o bastão e girar o motor. O cliente até já comprou a vela, só que a vela tá boa, ótimo, ele vai poupar. Ele vai devolver ou trocar em alguma outra coisa. Então eu não duplico o serviço, eu não cobro duas vezes, né? Eu acho que isso é justo. Já tiramos o TBI. Caramba, cadê o TBI? Ah, tá aqui. Sensomap, tá? Daquele jeito. TBI daquele jeito, né? Daquele jeito que o diabo gosta. Aí, ó. Vamos dar uma geral nesse cara aqui, tá? Pra ficar show de bola. TBI também. Quer dizer, TBI, Sensomap. Vamos limpar aqui também. Tá? Ali tá com um óleo bem cru vindo do respiro. Vamos dar uma limpezinha aqui, virar essa borrachinha. Eu gosto de virá-la de lado porque ela fica sentada aqui. Não que ela esteja ruim, mas eu gosto de limpar ela e dobrar ela para virá-la do outro lado para ficar melhor. Não encontrei mais nada demais. Ali já rolou uma cola ali. Tá com silicone no cavalete. O que mais? Vamos ver. Ah, identifiquei um vazamento de óleo também no câmbio manual, tá? Deixa eu tentar mostrar ali, vamos lá.
Aí, ó. Famoso semi-eixo, tá? Semi-eixo tá saindo do câmbio. Aí, já tá com aquela baba, tá? Não sei se alguém trabalhou no carro, puxou o semi-eixo para trabalhar na roda e encaixou de novo, vazou óleo e não parou mais de vazar. Pode ter sido. Então, qual é o trabalho aqui? Remover esse eixo, esse semi-eixo, tá? Soltar ele ali, retirar ele inteiro, ou pelo menos afastar ele, limpar a região aqui, vai descer o resto do óleo do câmbio, limpar a região, entrar com o retentor novo, de boa marca, de preferência original, colocar o eixo no lugar, aí, ó, como é que tá escorrendo o óleo e pingando, ó. Esse câmbio, ele tem 2 litros, só 1.8, se eu não me engano. E dependendo do quanto tá vazando, deve ter 1 litro na caixa ou menos. Aí você começa a danificar o câmbio manual que foi feito para durar o resto da vida, né? E tá aí, eu não sei se a câmera tá virando, tá? Mas tá aí, tá pegando aí também. Do lado de cá parece que tá vazando. Então tem que trocar os dois e limpar a caixa aqui com o cara 80, dar uma limpeza. E aí a gente tem certeza que resolve o problema. Já troca os dois logo, porque troca um e o outro parece vazando, né? Não adianta. E aqui o suporte do motor dá para ter uma ideia melhor, ó. Cadê? Passou. Aqui. Olha lá, já tá com a fissura, tá? Aquilo ali, quando você acelera, aquilo abre o rasgo ali, fica mais evidente. No mais, a única coisa que eu identifiquei é que o carro tá sem protetor de carpe e sem aquele assoalho plástico, né? Que protege a ventoinha, tudo. Arrancaram tudo aqui. O cara tá pelado aqui embaixo, tá? Fica para registro, tá vendo ali, ó, onde vai na roda, cadê? Aqui, ó, tá vendo? Sem proteção nenhuma, tá? Aqui também, é um tampão que vai de fora a fora aqui e o protetor de carro tá sem. Vou só avisar isso ao cliente para ficar registrado aí que não foi aqui. Bom, na parte de suspensão, lado direito aqui, aproveitando já dando uma inspecionada, as buchas da barra estabilizadora já estão meio ardidas, mas não chega a estar tão crítico. Bucha de balança, parece que está boa ainda, tá? Não sei se foi trocada, mas ainda está boa. Acho até que essa balança aqui não foi trocada a bucha, não. Acho que é a balança que foi trocada, né? Mas a outra ali já está bem rasgada, ó. Já está bem rasgada. Então o ideal seria substituir as duas buchas de balança. E aproveitando na ocasião testar o pivô que fica aqui embaixo, fica na manga de eixo aqui. Ali embaixo tem um pivô que a gente substitui, dá para trocar. Quando as buchas estão estouradas, a gente costuma testar o pivô e já dizer ao cliente que pode ser que tenha que trocar. O amortecedor, a mola já rachou a proteção toda, teria que entrar com a proteção nova quando for mexer. Eu não andei no carro, não sei se está batendo aqui. Ele comentou de um barulho, tá fazendo um barulho, eu notei isso mesmo. Estou tentando achar aqui, não está com folga na caixa de direção, ou pelo menos no axial. Deixa eu ver aqui na triseta. É, tá com uma folguinha aqui, vamos ver, ó. Vamos tentar gerar ela aqui, ó. Deu pra pegar aí, né? Tá com uma boa folga. Tá? Tem que ver isso aqui, o que tá acontecendo. Né? Vamos ver. A folga parece que vem aqui da... Ó. Se bem que tem uma mola ali na triseta, mas isso aqui gera um barulho bem desconfortável andando, né? Mas enfim, por enquanto é só troca de correia. Tem uma lata ali também que eu acho que tá solta. Depois eu vou dar uma olhada ali. Uma lata que ela sempre solta e fica trepidando aí. Mas enfim, vamos continuar nossa inspeção. Já isolaram o ar quente, dá pra ver lá, né? Bom, o que mais? Acho que é isso aí. Vamos lá, vamos acelerando. Povo lindo de Deus. Aí, ó, que beleza, hein? Ó. Coisa linda, limpinho, tudo certo, como tem que ser. Quem viu aí como é que tava aquela caraca de óleo danada, aquele troço brabo, né? Aí, ó. Mas vamos lá. TBI limpo, o que mais? Deixar aqui mesmo, daqui a pouco eu organizo aqui, tá meio confuso. MAP limpo. Dá pra dar um capricho melhor ali, hein? Acho que ainda cabe uma melhoria, mas tá bom já. Já tá bem melhor do que estava, mas vou dar mais um outro tapinha aqui. Mas esse cara tem que estar tá limpo, tá? Senão ele começa a ter medição errada. Ele tem uma membrana aqui, tá? E eu evito lavar ele com gasolina. Eu bato cara 80 que não danifica essa membrana, tá? Eu já faço isso. Eu já devo ter limpo uns mais de 50 TBI desse jeito aqui, ou muito mais do que isso. E nunca tive nenhum problema. Pelo contrário, eu lembro de um 206 chegou aqui e a gente fez tudo o TBI. Tô falando sensor MAP, né?
A gente fez uma limpeza de TBI e eu, por displicência minha, esqueci de limpar o map, tá? E aí no teste com o carro apresentou falha de map no scanner, né? Eu achei até que estava com defeito. Quando eu tirei ele estava sujo, tinha esquecido de limpar ele, né? Foi limpar e resolveu o problema de map. Então era só uma limpeza, né? Porque ele carboniza. Principalmente nesse carro, aonde ele fica lá embaixo, ó. Vou tentar mostrar aqui, tirar a dúvida. Para quem não sabe onde ele fica, ele vai ali naquele orifício ali, ó, debaixo do TBI, tá? E olhando por dentro, ó, o óleo acaba escorrendo lá, não sei se vai pegar, fica bem escuro. O óleo escorre e pega a cabeça do TBI lá, ó, fica só essa parte aqui para fora, né, para dentro. E aí ele contamina aqui o interior da membrana e faz uma leitura errada da pressão do coletor. Sensor é de suma importância a limpeza dele, tanto quanto o TBI, tá? E depois entrar com reset de parâmetros, claro. Então vamos nessa. Filtro do carro, que saiu do carro, ó. E o filtro novo aí, olha que diferença, hein? É muita diferença, tá? Lavamos o compartimento aqui, entramos com o filtro novo. Agora vamos entrar com a tampa. Lavamos também no possível, depois a gente vem com aquele talento aí com pretinho para ficar bacana. O importante é o interior estar limpo, que aqui já o ar sai daqui filtrado, né? Entra aqui nessa tampa, tá? É direcionado, filtrado lá para o TBI. Que este também já está no seu devido lugar limpo, pronto para funcionar perfeitamente aí, tá ok? Falando em limpeza, aqui as polias e tensores da Gates, a polia e tensor, já vamos preparar para colocar a correia aqui já, motor no ponto aí fasado direitinho, ó, tudo certo, tá? Conforme os bastões ali, lá embaixo também já lavamos tudo, tudo limpinho, aí ó, isso é que é serviço, né? Lava o compartimento, entra com a correia nova, tudo sequinho, tudo limpo, chique mesmo, tá? Tira aquela sujeira toda, resto de correia antiga. Falando em bomba d'água, né? A gente tava verificando aqui, a bomba d'água tá bem legal, tá? Não senti problema. É, bomba d'água do C4 é difícil dar problema mesmo, é uma bomba de muita resistência, né? Então, tá com rolamento legal, não tá fazendo barulho. Então, não há necessidade de ter intervenção na bomba d'água, tá ok? Bom, agora vamos montar aqui, botar de volta aqui, ó. Ah, um comentário. Para quem não conhece, a polia do virabrequim aqui do C4, né, do EW10 2.0, que é a mesma do 307, 308 2.0, 408, enfim, vários outros carros aí, da versão 2.0. Ele tem esse chavetamento aqui, ó, esse pino que faz o chavetamento aqui, só que ela é uma polia louca, lá. Ela tem uma folga, tá? Vou mostrar pra vocês do que eu tô falando. Esse pino vai aqui, né? Ele tem um orifício ali, ó. Tá vendo? E esse cara vai aqui, tá? Pronto, tá no local, ó. E aí eu entro com a polia na direção dele, né? Vê se eu acerto de primeira. Uma mão só e filmando com a outra. Vamos ver. Ah, pronto. Pronto aí, ó. E aí ele tem essa folga aqui, ó. Tá? Então na hora que a gente coloca a correia, ele fica meio descentralizado assim, ó. Ou pra esse lado ou pra esse. Se eu não me engano é pra esse. E aí depois que a gente coloca o tensor lá, ajusta o tensor e põe o ponteirinho lá no local certo, ele pega e faz ele vem pra esse formato aqui. Ele fica com uma folga centralizado, tá ok? É um sinal de que a correia está perfeitamente alocada aqui. Bom, já apertamos essa polia. Agora vamos entrar com a correia para tensionar corretamente. E a dica aqui no tensor, tá? Ele tem uma direção, não sei se vai dar para pegar na câmera aí. Tá vendo a setinha ali, ó, no canto esquerdo, empontando para baixo? Esse tensor, você só pode girar ele no sentido anti-horário, tá? Se você girar ele na hora que a correia no lugar, girar ele no sentido horário, vai aparecer que você acertou o ponteiro ali, ó, esse ponteiro aqui, lá no chanfro, tá? Ali no centro do vídeo, onde pingou agora, ó. Vai aparecer que você acertou ali o ponteiro direitinho, que a tensão tá correta. Quando você girar o motor, ligar o carro, o ponteiro pode ir pra frente ou pra trás, porque você tá tensionando contra a mola. Então tem que ser sempre no sentido anti-horário. Conforme a seta manda aí, ó. Tá bom? Só a dica aí, senão você não consegue acertar aí o ponto de tensão deste carro aí. Pessoal, Gates Power Grip na área já instalada, tá? Lembrando da posição,
a escrita sempre para o nosso lado, lado do aplicador, né? Para o lado de fora do carro. Ferramentas no ponto. Aí, ó. Ferramenta inseriu. A do escapamento, da admissão. E essa ferramenta aqui também já atravessou a capa e pegou ali o cabeçote ali, ó. Então entrou a ferramenta. E a outra ferramenta tá lá embaixo já. Entrou no volante, lembrando que quando ela entra no volante do motor, que é esse câmbio manual, aquele chanfrozinho, né? Quem sabe que eu tô falando da ferramenta da Ravem, aquela posição que tem para você medir se ela tá faceando com o câmbio, no câmbio manual ela entra mais, então a ferramenta entra bastante ali, tá? Quando ela tá no ponto. Se ela bater e ficar um pouquinho fora, igual no câmbio automático, tá errado, tá fora do ponto. Esse carro eu peguei, ela tava assim, tá? A ferramenta não entra toda. Ela tava entrando e ficando um pouquinho para fora, tá ok? E aí é como se fosse no câmbio automático, mas no câmbio automático tá no ponto, nesse não. Então ela tem que entrar todinha. Tu vai girando um pouquinho mais o virabrequim, quando ela entrar todinha, né? A impressão que dá quando você coloca a ferramenta que ela vai cair lá dentro da caixa seca, mas não é o caso, tá bom? E o tensor, que é o que uma das coisas que também importa muito, tá lá, ó, né? Então tá certinho aí no ponteiro, tá? Já demos 5 voltas no motor, colocamos as ferramentas, entraram na manteiga, tá? Vou dar um exemplo aqui, ó. Entrou e isso aqui deu uma pequena agarradinha, mas entrou de novo. Essa ferramenta ela tá meio arranhada já. Vou mostrar aqui para vocês. Já tá bem carcomida, já bem ardida, mas tá fazendo o papel dela aí, tá? Então tá tudo 100% no ponto. Tá ali, ó, bastãozinho nivelado, motor fino, finamente no ponto. Agora nós vamos colocar a capa inferior, tirar a polia que eu estou usando para apoiar, botar a capa inferior e, enfim, colocar novamente a polia e dar o aperto correto, ok? E aí vamos começar já na montagem aí. Qual é a ferramenta da Ravem? Vou tentar mostrar aqui, tá? Ali no, na cremaleira do câmbio, tá? Semi-eixo aqui, ó, lado direito, a ela ali, ó, tá? Naquele orifício ali ela entra e. No caso do câmbio manual, ela entra bastante, tá? O chanfro entra todo. E no automático ela entra e o chanfro fica faceando com a carcaça do câmbio. Então lembrando esse detalhe aí. Se ele facear no câmbio manual, tá fora. Tem que entrar toda a ferramenta. Já no automático ela não entra toda. Bom, só para matar a curiosidade aí, acho que eu já filmei essa parte em outros vídeos, mas fica aí. Tem tempo que eu não filmo essa ferramenta no local. Tá ok? Anel de vedação novo. Já vem com uma vedaçãozinha, borrachinha nova ali, tá? O que saiu daqui, colocaram 2 anéis de cobre, mas já tá tudo ardido, não tinha nem como vedar mais, tá? Nem sei como é que não tava vazando. Aí substituímos aí. Uma pena que a gente não tem o um bujão sobrando aqui para substituir também, tá? Mas isso aqui ainda dá para apertar legal. Mas seria interessante entrar um bujãozinho novo aí. Mas tá bom, o anel já resolve e evita vazamento de óleo pelo bujão aí. Vou entrar com filtro de óleo aí, ó. De óleo da Fran, conforme o cliente comprou, né? Eu orientei ele a comprar dessa marca, porque é como se fosse comprar o original. Eu prefiro esse filtro do que. Sempre possível a gente coloca esse, né? Colocar lá no local. Filtro de combustível do VTR. Para quem não sabe onde fica, tá? Não fica na parte de baixo ali, como no C4, tá? Enfim, no C4 Palas e Picasso. Você tem que vir aqui, tá? Aliás, eu acho bacana esse. Puxador do, acho prático esse puxador do banco aqui do VTR. Você puxou, o banco dobra e você leva ele pra frente, ele fica, ele abre o espaço aqui. Você vem aqui, esse banco aqui sai facilmente, ó. Só você puxar ele tem uma haste aqui, ó. Tá? E aí você abre essa tampa aqui, que dá acesso à bomba de combustível, e ele tá ali, ó. Fica escondidinho ali, parecido com no 3008 também, é desse esquema aí. Aí você chega ele pra cá pra substituir. Ok? Não faça isso com a chave de ignição no local, tá? Na ignição lá virada. Nem deixar ela lá, porque com a porta aberta ele fica injetando combustível e vai te dar um banho aqui, pode provocar um incêndio aí. Então vamos substituir. Entrar com o filtro da Metal Leve aí que o cliente comprou. Vamos nessa.
É isso aí, pessoal. VTR no ponto. Tá, acabou de sair do forno, tá no ponto. E tensor perfeitamente instalado, correia nova, gates. É isso aí. Melhor que isso aí, impossível. Ok? A equalização dos bicos do... O teste de equalização dos bicos do VTR aí, né? No EW10 2.0. 37, 37, 41, 40, 40, 39, quase 40, né? Tá, uma diferençazinha de 3 a 4 ml. Tá dentro da margem, mas mesmo assim vamos entrar com banho para ver se a gente consegue equalizá-los, seja na medida maior ou na menor, mas vamos equalizá-los para ficar bacana aí, né? Já entramos com reparo, os reparozinhos novos, etc. Essa parte já foi feita, os bicos estão limpos por fora. E agora vamos entrar com a limpezinha aí. Vamos dar uns 15 minutos de banho e vamos ver qual a diferença que isso vai gerar. Um banho de ultrassom aí, o bico do VTR deu uma melhorada, ó. 39, 40, 38, 40, quase 41, 40 e meio mais ou menos. Então ficou razoável, né? Tava 30 e pouco, 37. Pelo menos equalizaram na faixa de 40. Corrigiu a vazão correta dele aí. Então vai ficar show de bola. O carro já estava esperto, tá? Pelo que eu testei. E agora vai ficar melhor ainda aí. Com uma vazão correta do bico aí. Tá? Depois da revisãozinha aí top. De revisão básica, né? E troca de correia. Já aditivado, né? Dá pra ver ali, ó. Um pouquinho acima do máximo. Conseguimos dar um tapa ali no reservatório. Com a dica aí do... Do Anderson, né? Da mecânica do Beta e do. Do Diego lá, da Diego Velocímetro também, né? De sal grosso com gasolina. Ficou show de bola aí. Tá bem melhor mesmo. Saiu muita sujeira. E aí lavamos o sistema e entramos com o aditivo que o cliente comprou, né? 3 litros aí de Radiex. Sobrou até um pouquinho pra ele, se caso necessário, completar mais um pouco, se abaixar o nível agora. A gente testou a pressão. Tá, se manteve por 40 minutos em 1.1 bar. Então tá legal, não tem vazamento. E também testamos a tampa. Por incrível que pareça, uma tampa antiga, né? Original do carro, ainda tá mantendo 1.1 bar perfeitamente na ferramenta. Então a gente manteve a tampa original dele. Tá ok? Já demos aquela limpezinha, passamos um produto, né? Pra ficar com uma aparência melhor aí. Tá? Tá tomando um sol aqui. Daqui a pouco a gente vai almoçar, vou fazer um teste com o carro, tá? Eu já dei uma rodada com ele, mas agora com a troca do arrefecimento vou fazer mais um teste. Ventoinha armou, tudo certinho, o carro tá show de bola, ok? É isso aí, vamos entregar pra ele, já com a correia nova, né? Tá lá. E o funcionamento aí normal, tá bom? Depois a gente vai ver se eu filmo aí o test drive e finaliza o vídeo desse carro aí. Vamos fazer o reset do contador de revisão do carro, né? Eu sempre mostro, né, o procedimento, mas eu vou tentar mostrar, né? Filmar e mostrar. Segurar o botão de trip, tá? Aquele ali. Enquanto você segura, você vira a chave sem ligar o carro, vira a chave da ignição, ele vai começar a contar de 10 até 0 no painel. Quando zerar, ele apaga a chavinha, né, e passa a contar para uma nova revisão aí de 10 mil normalmente, tá ok? A gente já colocou aqui a etiquetinha, né, já tá tudo certinho aqui, a etiquetinha da Total, tá, com as revisões. E vamos fazer o procedimento aí. Vamos ver se eu consigo... Olha lá, eu virei a chave, continuei segurando o trip. Aí ele tá contando a chavinha. Prontinho, sumiu a chavinha. Agora a gente vem, desliga. Liga de novo. E ele conta lá, 10 mil. Tá? Bom, é isso aí. Agora vamos fazer um test drive com o cara aí. Tudo bem? Aí, ó, test drive do C4 VTR. Apesar de estar pegando um sol contra aí, vamos ver se eu consigo gravar um pouco aqui no carro, tá? O carro ficou show de bola, correia nova, óleo novo, óleo da Total, né? Óleo original do veículo. A proposta, ele tava com a etiqueta aqui de um óleo 1540. Cara, isso não é óleo para esse carro, né? Quem tava usando o carro anteriormente, ele tava usando o óleo errado aí, ou economizando ou mal orientado. Mas é isso aí, agora a gente colocou um óleo original do veículo, né? Fizemos a limpeza do sistema de admissão, vocês acompanharam aí, limpeza de bico, o carro foi readaptado, tá tudo certinho agora, tá? Tá com desempenho bacana. É uma pena que eu não vou conseguir lavar, porque tô entregando agora de manhã no sábado, né? Que eu agarrei um pouquinho na sexta. A gente não abre sábado, a não ser pra
entregar os carros prontos. E o Lava Jato está lotado, não tem como lavar o carro para entregar limpinho. Apesar de que não está tão sujo, mas eu sempre gosto de entregar limpinho aí nesse tipo de serviço. Mas enfim, vai ficar para uma próxima, a gente capricha para ele aí. Pessoal, quero agradecer a todos por ter assistido o vídeo, tá? Se ficou alguma dúvida aí, coloca nos comentários, a gente tenta ajudar. Quem tem VTR aí, é um carrinho muito maneiro mesmo, né? Eu ainda vou comprar um para brincar, tá? Deixa a situação melhorar aí. O pessoal traz bastante carro aí para eu conseguir comprar o meu VTR, tá ok? Mas é isso aí, pessoal. Fiquem com Deus, obrigado por ter assistido. Traz o seu carro, tá perdendo tempo aí, tá? Traz o seu carro para revisão aí na Oficina Francesa. Um serviço top aí, tá? Cuidando do seu carro, fazendo aquele serviço aí bacana. Vocês acompanham no vídeo aí. Um padrão interessante, né? Num preço justo. Tá ok, pessoal? Agenda aí, tá? Entre em contato. Se você não é daqui da região de Barra Mansa, sul fluminense aqui do Rio, das proximidades aqui de São Paulo, da divisa com São Paulo, Rio, capital, Niterói, né? Início aqui de Minas Gerais, região do interior de Minas, traz seu carrinho aí pra gente dar uma geral, tu vai gostar, tá ok? Bom, é isso aí, pessoal, fiquem com Deus, um forte abraço, desculpa pela filmagem aí que eu tô dirigindo, então tem que ser rápido aqui só pra finalizar o vídeo, tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau!